Sejam bem-vindos, pessoal, mais uma vez ao canal Olho d'Águia. Hoje encontramos-nos aqui em Ponte Sor, na Portugal Air Summit. O que é Portugal Air Summit? Portugal Air Summit é uma exposição que tem acontecido aqui em Ponte Sor, onde diversas indústrias da aviação, de drones, de tecnologia, vêm fazer as suas exposições. E é um marco em termos de aviação, pelo menos na Península Ibérica. Hoje temos cá o Ministro da Defesa, já estivemos também a assistir um pouco à sua palestra, também o Vice-Chefe de Estado-Maior da Força Aérea, que vou deixar também no canal a intervenção dele, quem quiser depois ver pode ir lá e ver como é que foi a intervenção dele. Peço desculpa, tive que ver aqui as características, estava aqui com pouca luz, tive que ver aqui as características da Osmo Poc. Como eu vos estava a dizer, é um evento em que reúne aqui muita empresa, reúne aqui também entidades estatais, e eu vou-vos trazer tudo em primeira mão aqui acerca da Portugal Web Summit. Portugal Web Summit é também um marco já em termos de reputação internacional. Há cá várias empresas de aviação, também de drones. Está cá também a Avinci, que é também construtora de aeronaves. Temos cá também o Exército Português com as suas valências, aqui para recrutamento. Aqui mais uma empresa, a Aero Hélice. Aqui é o IAPMEI. Aqui inovação. Aqui um drone do Exército. Aliás, da Marinha. Este aqui é da Marinha. Aqui também crianças vieram visitar. Depois de quando em quando tem assim uns locais de debate, neste caso agora está a haver no centro de palestras, mas depois de vez em quando também tem, por exemplo, aqui uns pontos de discussão. A Takeover é uma das empresas portuguesas que produz drones em que está mais evoluída, digamos, em termos tecnológicos, fornece o Estado português. Aqui temos o Ministro da Defesa Nacional. Está aqui eu no pé do spot da TAP. Bom, continuando, nós não viemos para a política, viemos para visitar aqui a nossa, fazer aqui a nossa visita, para vos poder levar aqui o que é que há aqui na Portugal Air Summit. Portanto, como eu estava a dizer, aqui temos a Takeover.
muitas empresas estão aqui em exposição, claro que também é onde, tentar fazer negócios, digo eu. Aqui está a HP Drones. Boa tarde, tudo bem? Em direto para o canal Olho da Águia, com quem é que poderia falar? Pode falar comigo, Estou aqui então, à disposição. Ok. Neste momento nós somos líderes ibéricos da marca da DJI Enterprise. Ok. E representamos neste caso não só a Enterprise como também a agricultura. Nós aqui não temos em exposição a agricultura, no entanto, é uma das nossas grandes vertentes. E dentro da Enterprise temos os vários modelos do delivery, como foi o que nós fizemos agora a demonstração ali fora. E também as docks, que são a inovação da DJI. Uhum. E qual é que é o que é que se perspectiva para o futuro? Qual é que será, na vossa ótica, qual é que será o caminho? Dentro do que é a DJI Delivery, prevemos que neste futuro próximo possa haver cada vez mais entregas a partir de drones, como já é feito em muitos outros países. Então prevemos que o mercado vai abrir cada vez mais, e dentro do que são as docks, mais virada para a parte da segurança, no fundo tentar capacitar as nossas forças de segurança para qualquer imprevisto. Muito bem, portanto é seguro dizer que os drones vieram para ficar? Os drones vieram para ficar, com certeza. Ok, muito obrigado em nome do canal Olho da Águia. Obrigado por estarem cá. E temos também a Nortavia, a PCTA. Eu algumas destas empresas nem as conheço. São empresas estrangeiras. Está aqui um quiosque da aviação, para quem quiser vir cá e comprar uma lembrança. Politécnico de Setúbal. Aqui temos a Guarda Nacional Republicana com a sua Unidade Especial de Proteção e Socorro. Tem aqui vários meios aqui em demonstração e também é com a unidade de fronteiras. Esta aqui é uma asa voadora. E aqui temos sistemas de imobilização e detecção de drones, em que as nossas forças de segurança estão equipadas para poderem fazer a detecção de drones e conseguem desta forma fazer com que os drones pousem. Podem dar várias ordens de comando ao drone e fazer com que o mesmo ou pouse ou regresse à origem ou faça um pouso forçado junto aqui do sistema de interdição. E também conseguem detectar o local, tanto o local do piloto como o local da aeronave, bem como as características, modelo e tipo de aeronave. Não sei se poderemos falar aqui com alguém da Guarda Nacional Republicana, agora fizeram-me sinal que não. Vamos continuar aqui, temos aqui também o Exército Português. Miguel Ribeiro. Fala com ele primeiro. É o dono aqui da Entretem, pá. Ah, os maiores eram modelistas que há aí assim em Portugal. Não, o maior era aqui campeão. Temos um campeão. Tens aqui duas pessoas excelentes. Ah, é? Tens aqui os tops dos tops em Portugal do aeromodelista. Ele era da Tacaba. Hã? É da Tacaba. É independente. Este é o. Já tens de ouvir falar do Precioso, pá. Pedro Precioso. Não. Não digas nada. É o campeão dos campeões. Conhecido internacionalmente. É. Da FBB? Não. Não, é mesmo. Mesmo de avião F3M.
Ah, ok. Muito bem. Com jatinhos e isto tudo, pá, como deve ser. Coisas como... Os bons encontram-se nestes eventos, não é? Exatamente, exatamente. Miguel, estás a gostar do evento? Epá, ainda estou a começar a circular um pouco aqui, ainda não vi assim tudo. Mas é a primeira vez que estás na Air Summit ou já vieste mais vezes? Acho que só falhei uma desde que isto abriu. E qual é que é a tua opinião? Achas que este ano está melhor, está pior, apesar de ainda não teres visto tudo? Epá, acho que o investimento tem sido diferente e tem vindo a decrescer. Nota-se um pouco nisso. Os primeiros stands eram 3, 4 tendas, tinha que se meter pessoal na rua, havia aquelas tendas pequenas, 3x3, depois, que se metiam na rua, agora já não existe sequer, as tendas são notoriamente mais pequenas, mas também são alturas diferentes. Muito bem, aproveitamos, temos aqui este expositor, como é que se chama? Helder Madeiro. Helder, então é o que o vendedor aqui de radiomodelismo e tudo o que tem a ver com aeromodelismo. Sou responsável pela empresa Entretém e nós estamos no mercado há 40 anos, portanto somos uma das mais antigas de Portugal e procuramos estar presentes nestes eventos para estar mais próximos dos nossos clientes e com isto fomentar uma modalidade que tecnologicamente está muito ao nível do que é que os profissionais procuram. Portanto, os mais pequenos e adolescentes têm que continuar a ter contacto com estes instrumentos, que acabam por ser instrumentos, que lhes dão abertura e continuidade aos sonhos. Quiçá mais tarde nós temos algumas atividades que fazemos em escolas e promoção dos nossos artigos, no sentido em que muitas entidades destas ajudam com estes equipamentos no desenvolvimento e na procura de um objeto de estudo. Muito bem. E é a primeira vez que está cá na Air Summit ou já vieram mais vezes? Não, estamos cá desde o início, nós somos parceiros, partilhamos este espaço promocional à nossa marca, Entretém, e fazemos parte da festa no sentido em que o Air Show é promovido também por nós e aqui também temos, que somos pilotos destes, eram modelos de extreme acrobacia extrema, com vários níveis, desde pilotos de topo até médios, portanto, e somos nós que organizamos essa parte e temos sido muito bem recebidos. O Air Summit é, sem dúvida, um show de empresas, um show profissional e coaduna-se muito bem com a parte lúdica também. Muito bem, tivemos aqui um pequeno resumo do que é o Air Summit. Uma última questão. Acha que o Air Summit ainda tem mais para dar, pode evoluir ou já está no seu auge? Não, isto tem muito para dar. Isto, o Air Summit tem 4 anos, 5 anos consecutivos, houve um interregno de um ano, penso que o ano passado mais calmo, menos empresarial, portanto estas cimeiras, estes fóruns que vão acontecendo servem muito para empresas interagirem entre si. Eu, para mim, não haver isto em Portugal seria de facto mau, porque Portugal precisa, Portugal tem muito potencial, tem muitas empresas que fazem muita coisa e ninguém conhece. Portanto, da minha parte, e nós aproveitamos estes fóruns para ir conhecendo as empresas umas às outras e também promover o que melhor se faz em Portugal. Também cativar-se-á muitas empresas de fora e é isto, é uma montra da parte profissional para connosco. Muito bem, muito obrigado. Obrigado. Boas vendas. Obrigado. Pessoal, paramos agora aqui ao pé da Associação Portuguesa de Aeronaves Não Tripuladas e temos aqui connosco o Clélio, que é um dos responsáveis da associação. Bom dia, antes de mais. Muito bom dia, muito gosto. Chamou-me a atenção aqui a vossa associação pelo facto de ser exclusivamente direcionada para as aeronaves não tripuladas, para os drones. Pode-me explicar qual é que é a vossa função, o vosso trabalho?
Claro, bom dia, obrigado pela entrevista. A nossa associação, a APANT, foi fundada em 2016 com o intuito precisamente de dar, apoiar o setor. O setor era um setor emergente e nós tentamos apoiar os nossos associados, sejam empresas, sejam particulares, no sentido, nas questões da regulamentação, nas questões, algumas questões técnicas que possam haver, e no fundo nós tentamos ser um agente, um stakeholder no mundo da aviação, especialmente da aviação civil, para a integração segura das aeronaves, segura e sustentável das aeronaves não tripuladas no espaço aéreo. Muito bem, e no âmbito do vosso trabalho também uma pessoa, por exemplo, particular, que queira adquirir drones, vocês têm protocolos com alguma empresa ou têm mediação com alguma empresa em que possa ajudar a pessoa particular que está a entrar neste mundo a ter uma melhor e uma adequada introdução? Sem dúvida, nós temos protocolos com, digamos, empresas que são, comercializam aeronaves não tripuladas, assim como com companhias de seguros, com, no fundo, para dar... de forma mais favorável a preços aos associados e todos nesse sentido. E também, também temos protocolos na área também de automóveis, da parte, no sentido, muitas das atividades precisam muitas vezes de 4x4, carrinhas, etc., para a sua atividade, e nós temos protocolos, digamos, com esse tipo de empresas. Muito bem. Eu, pelo que também pude perceber, vocês também apoiam empresas. Nesse âmbito também as empresas agrícolas que estão agora a começar a olhar com outros olhos para a área dos drones, em termos de pulverização, de monitorização das culturas. Nessa área vocês também têm, também estão dentro disso, também estão a apoiar as empresas nessa medida? Pronto, é preciso ter uma certa cautela quando a gente diz ajudar as empresas. Nós acompanhamos a legislação em vigor, sentimos que realmente existe algumas dificuldades na introdução dos drones ou aeronaves não tripuladas na agricultura. Nós estamos a acompanhar, nós integramos até uma rede europeia, digamos, porque toda a legislação a nível europeu, nós no fundo houve uma transposição de toda a regulamentação europeia das diretivas para Portugal, e nós integramos fóruns europeus onde tentamos muitas vezes tentar, enfim, se poderá dizer assim, corrigir ou melhorar a legislação existente para adequar à realidade no terreno. Sentimos que existe muito interesse. No futuro, os drones vão ser quase como um trator, nas explorações agrícolas e florestais, e nós ajudamos dentro do possível. Às vezes, questões que nos colocam, tentamos ajudar. Tinha-me falado também que vocês também podem apoiar em termos de subsídios europeus, em termos de comunitários, pode dar uma abertura sobre isso, que é para os nossos seguidores, que se alguém estiver interessado ou tiver essa ideia, poder ir ter com vocês e pedir o vosso apoio? Sim, nós estamos sempre abertos a colaborar e tentar ajudar os nossos associados. Na realidade, nós, como integramos redes vastas de empresas na área das aeronaves não tripuladas, clusters a nível europeu, nós vamos muito a calls, sabemos que há calls para este tipo de projetos e nós divulgamos, depois sai interesse por parte dos associados em entrar. A APANT muitas vezes até entra também diretamente, outras vezes são associados da APANT. Okay. Acaba por ser um meio, mais um assessor, uma assessoria que fazem aos associados, de forma a eles estarem sempre com a informação em dia e poderem aproveitar as oportunidades que surgem, não é? Sim, tentamos ter esse papel, exatamente. Olha, muito obrigado pela entrevista e os maiores sucessos. Muito obrigado e sucessos para vocês também. Obrigado. Pessoal, vamos continuando aqui com o nosso tour, até já. Pessoal, temos aqui connosco a ilustre Fábio Camacho, responsável da ANAC pela área dos drones, e se nos encontramos aqui neste evento, que na Portugal Air Summit, e nada mais importante para nós, que lidamos com este mundo dos drones,
que termos aqui um ponto de reportagem com a pessoa que está encarregue por os drones na ANAC. Muito obrigado por nos dar esta pequena entrevista. Os subscritores muitas vezes colocam dúvidas acerca dos licenciamentos, dizem que a ANAC não acompanha os parceiros internacionais. Como em que pé é que estamos neste momento relativamente às certificações de pilotos para drones? Paga-se, não se paga, já é possível fazer online? Gostava, Fábio, muito boa tarde, antes de mais, gostava de colocar essa questão. Desde já agradeço o desafio e mando cumprimentos a todo o pessoal que está aí a acompanhar no canal. Bem, atualmente nós temos regras europeias, o Estado português obviamente tem que fazê-las cumprir na nossa sociedade. Contudo, isto não deve ser visto como dificuldade, nós devemos é ver, centrarmos nas oportunidades que a regulamentação europeia traz. E a verdade é que a regulamentação europeia, na subcategoria A1, A2 e A3, traz uma flexibilidade enorme. Em Portugal nós já temos o regulamento totalmente implementado, o regulamento europeu, ou seja, cada Estado tem que implementar no seu país aquelas regras europeias, e a verdade é que o sistema de registro, qualquer pessoa pode aceder à plataforma e da sua casa, no conforto da sua casa, fazer o registro operador do AS. Apenas precisa ter, obviamente, uma chave móvel digital, que hoje em dia, não é, qualquer cidadão português tem um acesso à mesma. Depois de efetuado o registro, a própria formação na subcategoria A1, A2, A3 é disponibilizada pela ANAC online, ou seja, mais uma vez, no conforto da vossa casa, vocês podem participar. A formação é extremamente útil para perceberem, no mínimo, as regras de segurança, e com isto, passado no exame, recebem automaticamente na vossa caixa de correio ou no sítio da internet onde vocês têm a vossa conta na plataforma de registro, o certificado que será válido durante 5 anos. Com este certificado e com o número de registro, partindo do pressuposto que cumprem as regras da subcategoria e cumprem também com as regras de acesso às zonas geográficas, podem voar em qualquer país europeu. Portanto, é um processo muito flexível. Drones subcategoria A1 podem ser operados em zona urbana, não é? Com marcação C1, C0. Drones com marcação C2 também podem ser operados em zona urbana, próximo de pessoas, são equipamentos que foram produzidos e disponibilizados no mercado especificamente para esse fim. E na A3 permite qualquer tipo de atividade recreativa, incluindo, caso pretendam, por exemplo, fazer uma maquete ou um aeromodelo e fazer uma construção amadora e operar na subcategoria A3, desde que esse equipamento tenha um peso até 25 kg, tem total flexibilidade para fazer experimentação na subcategoria A3. Ou seja, temos aqui um conjunto de regras totalmente acessíveis aos cidadãos europeus, e aqui o que eu aconselho ao pessoal do canal é que leiam estas regras na aplicação Voa na Boa e também no site da ANAC. Muito bem, obrigado por este esclarecimento. Queria-lhe também colocar outra questão. Para a ANAC, os drones é o futuro. Para a ANAC, os drones fazem parte de uma parcela importante da divulgação do país, da divulgação do que nós temos de melhor em Portugal. A ANAC continua, ou tem pretensões de continuar a desenvolver e a apoiar o mundo dos drones e os pilotos? Obviamente que a ANAC, como autoridade competente designada, é responsável por traçar esse caminho e obviamente apoiar qualquer parte interessada que queira efetivamente, dentro das regras de segurança e cumprindo os requisitos europeus, pretenda obviamente seguir este caminho junto com a ANAC. A ANAC aqui o que quer fazer é ver o setor se desenvolver. Agora, não pode obviamente abdicar da questão de segurança nem do cumprimento dos requisitos, porque as decisões da ANAC são baseadas no risco. Ou seja, há um risco quando nós fazemos qualquer coisa, quando operamos um drone, produzimos um risco para a sociedade. A ANAC obviamente tem que garantir que esse risco seja o menor risco possível, ou seja, ele tem que estar mitigado a um nível que seja tolerável por toda a gente. Contudo, nós sabemos que cada vez mais tem havido aqui uma aproximação, principalmente dos operadores profissionais, que eles vão ter aqui um impacto muito grande, e sabemos que existem projetos nacionais de digitalização da sociedade, correto? Ou seja, nós estamos a migrar de uma situação onde temos ainda tarefas muito mais automáticas e tão dependentes do ser humano, e vamos passar a ter eventualmente serviços no futuro apoiados por digitalização e automatização, em consequência dessa digitalização. E os drones são basicamente o futuro, porque são as plataformas que conseguem congregar todos estes aspectos da digitalização da sociedade, da automatização, da tomada de decisão em voo. Tudo isto pode ser possível com drones e é, na minha opinião, a próxima fronteira. E aqui o que queremos ver é as pessoas traçarem também este caminho, entrarem no projeto,
lerem bem as regras e, sabendo quais são as regras, podem, de alguma forma, saber o que é que podem contar. E sabendo, e quando soubermos aquilo que podemos contar, podemos, de alguma forma, nos ajustar àquelas regras e montar uma operação segura e, eventualmente, até ter, montar uma operação profissional e explorar o mercado único, que não é só um mercado português. Atenção, estamos a falar de um mercado europeu, porque as regras são comuns e harmonizadas a nível da Europa. Fábio, muito obrigado pelos esclarecimentos. Contamos um dia poder recebê-lo no canal Olho d'Águia e podermos conversar mais um pouco, com mais calma e com menos ruído. Pessoal, obrigado por estarem aí desse lado. Vamos continuar com o nosso tour pela Portugal Air Summit. Até já. Rapaziada, estamos aqui noutro complexo aqui da Portugal Air Summit, que o nosso amigo Miguel vai nos explicar o que é que aqui é. Aqui assim é uma parte onde está incluído o Eurorock, que é um concurso europeu de lançamento de foguetões. E há aqui vários países. Há aqui vários países e há aqui várias escolas em que depois fabricam aqui assim o foguetão e depois vão testá-lo normalmente em Santa Margarida. Muito bem, vamos mostrar aqui um bocadinho do que é aqui o Eurorock. Temos aqui componentes de um foguetão. A ponta, isto enchê-lo de... enchê-lo aí de estilhaços e de... e de pólvora, dá para enviar para onde nós sabemos. Estamos aqui assim, está a ver? Isto é mesmo miniaturas daquilo que é um foguetão. Eletrónicas, parte do combustível. Isto usa combustível líquido ou sólido? Depende dos projetos. Hoje, inclusive, eles fazem inclusive paraquedas. Um dos anos, por exemplo, que é para reaproveitar o equipamento. Exatamente. Um dos anos que estive aqui assim, estava a ver, estavam a testar um paraquedas, a cozê-lo mesmo aqui assim nas instalações. Mas como vês, isto tem bastante tecnologia. Esta é a Itália, não é? Yeah. É, esta é a Itália, esta é a Itália. É a bandeira da Itália? Mas eu vou chegar a chegar de Itália. Máxima altura, 8.500 metros. Velocidade Mach 1.8. Estamos à classe 32. Isto são modelos funcionais mesmo. Mesmo funcionais? É. Isto é da Ucrânia? Aqui, ó. Sim, aquela é a Inglaterra, a Grã-Bretanha, mas isto aqui deve ser a Ucrânia. Isto deve ser. Azul e... Sim, mas deve ser por causa de ter a bandeira da Ucrânia. Uhum. Já tem alguma complexidade. Já sim, senhora. Programação. Aqui é a ponta da a cabeça do foguetão. O foguete. European Rocket. Não, esta é que é a Itália. Esta é que é a Itália. É. Aquela além não sei qual é, mas esta aqui é que é a Itália.
bastante sofisticadas até, tem... estão a fazer a análise da apresentação do equipamento. Aqui estão a fazer a apresentação de equipamento, está aqui avaliadores. Está muito interessante isto. Isto, a parecer que não, ajuda a desenvolver tecnologias. É. Ali estava a Philp. Ali estava ali um stand, tinha lá pessoal da Philp, do Porto. Eurorock. Isto é um paraquedas. É um paraquedas que está aqui preparado para um foguete. Mais outro stand de Itália. Vejam o comprimento disto. Ainda é grandinho. Estou a ter avaliações e classificações. Exato. Depois fazem mesmo o teste de conceito. O tempo hoje não tem ajudado. Tem estado a chover com alguma intensidade, mas agora parou um bocado de chover e eu vou-vos mostrar aqui o espaço exterior, onde tem uma pista. Tem uma pista que é aqui do aeródromo de Ponte Sor e é usada então para, neste caso na Portugal Air Summit, é usada para demonstração de aeronaves, de drones, aviões pilotáveis, e amanhã vai ter também aqui um show aéreo. Deixa eu ver drones.